A Páscoa, a vez cair em abril, a vez cair em março, tem uma precisão. Isso vai de acordo com o calendário, aí tem a questão também do carnaval. Por exemplo, carnaval começando no início, bem de fevereiro, há a possibilidade de começar a Páscoa em finalzinho de março, ou no início de abril. Se o carnaval começa em março, possibilidade de a Páscoa ser no finalzinho de abril. Então não tem precisão de nada. Já é um erro. Segundo, a Bíblia não manda nós cultuar dia. Até porque o homem não está refém do dia. O dia foi feito para o homem e não o homem para o dia, como Jesus mesmo disse na questão do sábado. O sábado foi feito para o homem e não o homem feito para o sábado. Quer dizer, o dia não tem poder sobre o homem, sobre o ser humano. Ele tem que simplesmente adorar a Deus todos os dias, aproveitar a vida todos os dias, viver bem, viver como se fosse inclusive o último dia da vida dele. É isso que dá para se interpretar dessa passagem e de outras tantas. Paulo chega a falar em Colossenses que nem dias, nem luas novas, variadas luas, nem meses, nem nada é para se guardar, mas se guardar dia, meses e anos, no sentido nós temos que estar reverenciando a Deus todos os dias e com atitudes, não só de lábios. Não no plano teórico, mas na prática. Segundo ponto, não precisamos guardar. Isso é como se fosse guardar um dia. Ah, não, vamos guardar agora sexta-feira, não vamos comer carne, vamos comer peixe, porque o peixe simboliza Cristo, pelo simbolismo do ictus, do peixinho, a salvação, que era um código que a igreja primitiva, na sua época, tinha, por conta da represália, das perseguições que ela estava vivendo, eles tinham um código para saber quem era cristão, quem tinha se convertido a Cristo. E aí eles faziam esse código, às vezes, na praia ou em alguma edificação. Fazia o código. Quando fazia esse código, era comunicação. Não, ele é cristão, já entendo. Não precisava nem falar. Veja só que interessante. Aí muitos entendem que o não falar que sou de Cristo, de Jesus, você vai para o inferno, porque a Bíblia fala, Jesus diz que aquele que não confessar de mim perante os homens, esse será negado naquele dia. Mas não é bem nesse contexto. Cada regra tem a sua exceção. Não podemos nos acovardar, temer ao homem. Não devemos obedecer ao homem, mas sim a Deus. Porque o homem pode nos matar, mas Deus lançar nós no fogo do inferno. E isso Jesus fala, e depois Pedro também fala, não devemos obedecer aos homens. É essa covardia que Cristo está combatendo, mas não a covardia que muitos entendem aí no senso comum cristão, que é o não manifestar, o não colocar uma camisa eu sou de Jesus, ou não colocar um adesivo no carro Deus é fiel, ou não dizer que eu sou cristão, ou crente, etc. Isso aí é tudo balela. Criação do homem, marketing, em nome da fé de Jesus, etc. Então, voltando à questão primeira da Páscoa, já devemos desconsiderar porque não é nessa data. Segundo, que não é para guardar dias. Aí você vai guardar só aquele dia, os outros demais dias não vai guardar. Você vai se preparar com jejum, oração, santificação, entre aspas, durante esse tempo. Após a festa da carne, ou se dá a carne totalmente por 5 dias. E ali então você vai lembrar de Deus. E nos outros momentos da vida você não vai lembrar de Deus? A Bíblia diz para nós lembrar dele desde a nossa mocidade, do seu Criador. E se nós devemos lembrar dele da nossa mocidade, é para sempre, que já desde o início, continuamente. Inclusive, a ritualística da Santa Ceia, Jesus falou: tomei todos e comei todos, e fazei isso em memória de mim até que eu venha. Jesus falou isso. A Santa Ceia tem muito mais representatividade do que qualquer outra ação, como a festa da Páscoa. Na realidade, a Santa Ceia, que não é considerada assim pela Igreja Católica, se chama Eucaristia, tanto é que só se dá a hóstia e não se dá o cálice de vinho, só os sacerdotes têm esse direito, e Jesus não mostrou isso, e Jesus foi contra isso, porque os seus discípulos, todos eles tomaram do cálice e do pão. Era pão, não era uma hóstia, um negocinho de trigo, era pão de fato. Então, tem mais valor a Santa Ceia do que Páscoa. Na realidade, você não vê a igreja primitiva comemorando Páscoa alguma, porque eles sabiam que simbolicamente Jesus era a Páscoa que os libertou e que a ceia os fazia unir não só com Cristo, mas com os cristãos. Não só com os cristãos, mas com Cristo, com Deus. Então, a maneira deles se reunirem e se unirem
em fé, em santificação, era no dia do partir de pão, que era a Santa Ceia. Então, o terceiro ponto, o dar mais ênfase à Páscoa do que à Santa Ceia, que fora comida antes mesmo dele falecer, e dizendo que o suco da vida, de uva ou até o vinho, era o seu sangue e o pão que dava era a sua carne. Então, quem quer ter a vida de Cristo e ter ele na vida permanente, é necessário comer o pão e se alimentar de Jesus. Não é a Páscoa, senão Jesus teria dito: olha, na Páscoa, vamos celebrar a Páscoa. Aí muito fácil vocês dizer: mas foi na Páscoa que Jesus fez a Santa Ceia, então nós devemos comemorar a Páscoa. Não era isso que a igreja primitiva entendia. Jesus, inclusive, ele fez na Páscoa diferenciando da tradição judaica, porque a Páscoa era comemorada de uma outra forma. Jesus comemorou à parte com seus discípulos de uma maneira diferente, um outro tipo de festividade, vamos dizer assim. Então, já a Páscoa querendo substituir a Santa Ceia, o outro problema, tá? É o terceiro ponto aqui. Aí vamos lá, tem a procissão, tem os eventos de penitência, jejum, tudo isso pode ser configurado a sacrifício de tolo, se não tiver propósito, se for só para aquele momento, de modo imperioso, ou seja, imposto. E não é assim que Deus quer, é tudo por livre, espontânea vontade. O outro erro de comemorar a Páscoa, de celebrar a Quaresma, né, que antecede a Páscoa, seria a preparação. A Páscoa seria, então, de fato, comemoração. Na realidade, tem a tradição católica também, de alguns grupos realmente ligados à Igreja Católica, que comemoram um tempo antes da Quaresma, já pensando na Páscoa, comemoram se preparando, né, para a Páscoa antes da Quaresma, que ia ser chamada de Tuagésima, que seria o 70 ou sétimo domingo. Depois vai para sextagésima, quinquagésima, então vem para a quarta terceira, 17 dias antes da quaresma. A Bíblia fala, para encerrar, que a tradição ela não pode invalidar de modo algum os mandamentos de Deus. O mandamento de Deus é nós amar a Deus sobre todas as coisas, ao próximo a nós mesmos, nós lembrar do Senhor pela Santa Ceia, que a igreja primitiva comemorava, não era na Páscoa. Se fosse na Páscoa, ela ceiava só na Páscoa, mas ceiava em outros locais e outras datas. Nós tenhamos a consciência que Cristo não quer sacrifício, mas quer obediência. E a obediência não é de acordo com o pensamento humano, mas sim com a consciência do Evangelho. Quando você em Deus deposita a sua fé, fé em Deus.